Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos à nossa campanha de Europa Universalis 4 aqui, jogando com Poderoso Homem. E, galera, eu decidi... Eu vou parar esse trio aqui, a primeira coisa que eu quero fazer, tá? Eu quero recuperar meu manpower aqui. Ou meu manpower, não, perdão. A minha moral. Inclusive, eu quero que você venha pra... Não. Acho que isso aqui tá correto, na verdade. É, de fato, tá. Ok. Vamos pausar aqui. Deixar as coisas acontecerem. Eu me lembro, tinha uma coisa que eu queria fazer antes de despausar, mas como eu não tô me lembrando, então vai assim mesmo. Perfeito. Manpower Recovery Speed 15%. Ok. Eu aceito isso aí. Tem um cara livre aqui. Eu poderia estar melhorando minha relação com os meus vassalos. Até porque, pelo menos esse cara aqui, eu pretendo anexar ele o mais cedo possível. Assim que possível. Vai ser em 501. Eu posso te anexar. E você, provavelmente, também. Você em 500. Talvez eu anexe os dois de uma vez para fazer outros novos vassalos, né? Expandir dentro do HRE, galera, é tentar minimizar o impacto de expansão agressiva que você tem o máximo possível, tá? Basicamente, funciona assim. Quanto mais você consegue minimizar isso aí, melhor. Para, Áustria, sai pra lá. Tipo, você tá perdendo a guerra. Que whatever. What the fuck. Você me odeia, né? De novo. Upsi. O Improve Relation tá em mais 100 e eu tenho menos 13 de relação com o cara. Deve querer dizer alguma coisa, galera. Deve querer. Fica a dica aí, tá? Talvez eu tenha algum atrito aqui com o Imperador num futuro breve, assim, né? Pode existir isso aí. É possível. Tech 8. Ok. Ah, lembrei. Eu tenho que fazer esse claim aqui. Era exatamente isso aqui que eu queria fazer, galera. Mas, cara, de volta. Vamos dar uma olhada aqui ao redor, né? Tem alguns claims aqui que eu tenho que fazer ainda. Por exemplo, aqui em Regensburg, aqui em Nuremberg, aqui em Rotensburg. Aqui em cima, nesse cara também, eu deveria fazer um claim aqui. Eu deveria fazer mais claims aqui em Turíngia. Eu deveria fazer claims em Hesse. Então, tem vários claims aqui que eu preciso fazer, né? Então, hello there, meu querido Uva de Pará. Obrigado pelo seu sub, meu querido. Segundo mês de sub, tamo junto demais, meu querido. Obrigado de verdade, isso aí ajuda infinito o canal a continuar, cara. De verdade, muito obrigado. Tamo junto, meu querido. E aí, senhor Pá Ferreira, tudo bem? Como é que vai? Ah, eu... Tamo junto, galera. Obrigado pelo sub de verdade, tá? Isso aí significa muito pra gente. A Boêmia, ela tá desfazendo isso aqui, né? Cara, daqui a pouco, esses caras não vão atacar. Eles não vão ajudar. Wolfsburg Opinião, Local Development Coast, what the fuck, whatever. Tipo, tanto faz, na verdade. Ok, esses caras aqui estão andando pra lá e pra cá. Eu quero declarar guerra nesse cara. Deixa eu ver quem que eu vou chamar aqui. Vamos chamar você mesmo? Depois eu continuo melhorando aquela relação ali. Ok. Só pra eu ter uma ideia, a Áustria continua entrando nas guerras. Deixa eu ver aqui em Regensburg se eu atacasse aqui. Uau! Se eu atacar Augsburg nesse momento, a Áustria não se envolve, cara. A Áustria não se envolve se eu declarar guerra aqui, ó. Exatamente nesse cara. Eu vou declarar uma guerra normal aqui. Nesse cara. Porque eu pretendo vassalizar esse cara aqui de baixo, tá? Então isso aqui vai acontecer. Mas deixa eu dar uma outra olhada. Aqui a Áustria vem, né? E vem não por muito. Repara, galera. Ela já tá quase desistindo de entrar nas guerras. Então tem isso, né? A Áustria tá começando a pipocar aí. Esse cara aqui embaixo, a Áustria viria. Hessel não tem o Caos Belli. E por enquanto é isso. Ok. Vamos declarar essa guerra aqui, então. Essa guerra aqui eu pretendo ganhar ela. Hello there. Declare war. Oh, crap. Eu vou declarar como Conquest mesmo, porque se for possível, eu vou vassalizar esse cara. Cara, mas... meio que não vai ser possível. Isso é a verdade. Você é aliado de Milão e aliado desse cara aqui. E desse cara. E de Memmingen. Memmingen, se eu declarar guerra, a Áustria vem. I don't know. Porque em compensação eu poderia declarar um Humiliate e fazer um Show Strength, ganhar pontos e tudo mais, né? Ah, vamos com esse mesmo. Whatever. Só bom. Ok? Esse cara aqui entrou na guerra. Deixa eu ver se eu tenho um cara da disciplina ou coisa desse tipo aqui. Que poderia nos dar uma força. Aparentemente não, né? Land Maintenance, Land Force Limit e National Manpower. Whatever. Vamos pra cima desses caras. É ruim porque eu acabei de perder muito de Arm Tradition, né?
E eu não tenho um líder exatamente maravilhoso. Mas, quer saber? Vamos rolar um líder aqui, galera. Vamos rolar um líder aqui. Esse aqui vai ser o Aquinha. Cara, eu não vou rolar, não. Nossa, o armadilha está muito baixo. Deixa pra lá. Vamos pra cima desse cara aqui, é isso. Deveria ser um stack wipe. Aparentemente, meus rolls são horríveis, né? Aparentemente, meus rolls são horríveis. Ok. Que tá acontecendo? Uou, coalizão, hein? Coalizãozinha aí. Rotenburg também, ó. Uau. O que eu tô fazendo? Por que vocês estão entrando em coalizão? Tipo, what the fuck? Por que vocês estão entrando em coalizão? Não faz muito sentido. Pera aí. Tem alguns caras com 50 aqui, ó, de expansão agressiva. Isso foi porque eu declarei minha guerra? Declarar a guerra aumenta o aggressive expansion? Porque não faz muito sentido. Não faz sentido nenhum, na verdade, esses caras terem entrado em coalizão. Mas ok, whatever. É quando a gente ataca a coalizão. Aqui eu quero fazer shift consolidante. Vou deixar um regimento aqui pra trás. Vou fazer isso aqui. Vocês estão como supportive? Deixa eu dar uma olhada. Vocês não, estão como defensiveness. Por favor, sejam supportives aqui. Me ajudem a fazer a falacidade ali. Por enquanto é isso. Deixa eu atacar esses caras. Ok, peguei eles aqui em um. Deixa eu ver, guerra basicamente com esse cara e com o cara lá embaixo. Não acredito que esse cara tenha acesso a mim, né? Então tá tranquilo por enquanto. Isso aqui deveria também ser um stack wipe. Deveria. É, mas... se bem que eu tô no, na parte defensiva aqui. Ele rolou alguns zeros ali. Isso me ajudou bastante. Eu tenho acesso aqui? Tenho, mas eu tenho que passar por aqui. Esse cara aqui não tem um forte exatamente. Tem forte aqui? Não, não tem. Consigo passar por aqui? Meio que consigo, desde que eu tivesse acesso com a Boêmia. É só eu pedir o acesso, perfeito. Thank you, Boêmia. Nós somos aliados mesmo, então. Você já deveria me dar esse acesso. Dois pra cá. Dois pra cá. Canhões aqui. Dois pra cá. E vocês aqui. Isso aqui é um forte nível 2, perfeito, ok. Dá pra fazer toda a siege aqui. Descarpe de siege aqui rapidinho. Essa siege aqui em cima também está acontecendo. Essa aqui provavelmente... oh, faltou um regimento, sabe? Acabei fazendo a conta errada aqui. Come on, guys. Esse cara, um great advisor employee. Dies. Ok. Deixa eu ver o que aconteceu. Ah, fala sério. O cara que era barato, pô. Esse cara do prestígio aqui é bom, hein? Uau, esse cara do prestígio aqui é muito bom, galera. Porque nós vamos manter nosso prestígio alto quase que o tempo todo. Isso aqui seria maravilhoso manter. Vamos tentar manter aqui. Ok. Deixa eu olhar de novo quem tá na coalizão. São só as free states, né? Pra variar. Declarar guerra em você. A Áustria é chamada. Automático. E aqui também. Ok. Eu, inclusive, preciso justificar a guerra em vocês, né? Vamos com o seu spy network aqui. É uma pena, porque eu provavelmente vou perder. Vamos ver. Ok. Ok. Dá pra pegar esses caras aqui. Perfeito. Ok. Oh, hello there. Vou tirar isso aqui. Esse cara vai ficar zoando pra lá e pra cá. E é isso. Mais um de... what? Sério? Ok. Eu pego, então. Deixa eu contratar o cara do prestígio. Praticamente meu prestígio não cai agora, galera. Uau. Ficar com 100 de prestígio o tempo todo é muito OP. Transformar isso aqui em core. Eu provavelmente vou conseguir só um humiliate, coisas desse tipo contra esses caras aqui. Eu não vou conseguir muito mais do que isso, né? Mas o lado bom é que pelo menos eu posso renovar o transfer trade power desse cara aqui. Não que vá fazer grande diferença, mas pelo menos eu posso tentar renovar. Hello there, Trent. Você tem Caos Belly contra a Veneza, né? Isso é interessante. Veneza tá em guerra contra os Autoderps. Mais interessante ainda. Ok. Inclusive, deixa eu olhar uma coisa. Vamos colocar... aliás, vamos olhar aqui, né? Vamos passar pra olhar. Uou! Vocês viram isso? Quantidade de exército que Veneza tem? Holy crap.
Ops. Que você saia, por favor. Vou tirar um regimento daqui pra eu parar de... de torrar manpower à toa. Forte da Europa mudou? Não, isso aqui é um modzinho, meu querido. Tech militar, na verdade, meio que vale a pena pegar. Eu vou pegar. Que pena que eu não ganhei innovativeness, né? Não, eu vou pegar. Não tem problema. Tá bem à frente do tempo aqui. Isso aqui tá tranquilo. E deixa eu trocar isso aqui pra... soldados ofensivos, I think. Como que esse cara não veio pra cima de mim? Nem assim? Sério? Perfeito. Core feito com sucesso. Ou seja, aqui finalmente caiu. Isso aqui não é um forte, né? Lembrando disso. Vocês venham aqui, por favor. Vamos atacar esse cara. Deixa eu ver a tech de vocês, né? Se vocês tiverem tech atrás, tá em tech 8. Tech 8. E Trent tá tech 8. Só eu que passei pra tech 9 agora, ok? Em teoria, nós temos mais exército aqui do que eles. Então, em teoria, era pra nos darmos bem aqui. Em teoria, pelo menos. Ele tem mais moral do que nós. Perder 2 mil de manpower ou 5 de prestígio. Perder 5 de prestígio, acho que não é tão problema assim. Vamos perder isso aqui, hein, galera. Não. No final a gente consegue. Onde esse cara tá indo? Será que ele tá voltando pra cá? What the fuck? Que movimentação estranha é essa? Que movimentação mais estranha do universo. Você bateu em retirada lá pra cima? Vai entender, sei lá, I don't know. Olha isso. Perdeu um de estabilidade, mais um de missionary strength, mais 5 de technology cost e mais 10 de lealdade. Ou perdeu um de estabilidade, menos 5 de technology cost. Nesse caso, eu prefiro isso aqui, eu acho. Ok. Começaram os eventos terríveis aqui, né? Eu tenho que fazer siege nesse cara aqui em cima ainda, né? Oh, holy cow. Seria maravilhoso... Quer dizer, eu não vou fazer siege nesse cara aqui, não. Vem pra cá. Bem melhor. Aquele cara perdido lá pra cima. E deixa eu colocar esse líder aqui também. Esse cara tem pelo menos um de siege. Galera, eu tenho dois canhões fazendo siege aqui, tá? Então tem mais dois pontos aqui. O forte é nível 3. Eu não consigo derrubar o forte. Tem tipo uns 2 anos que eu tô aqui. 3 anos. Perfeito. Isso aqui caiu. Esse lugar da 031 Ducats. Eu vou passar ele pra esse outro meu vassalo. Deixa eu reunir meus soldados aqui. Quero eu ir lá em cima. Fazer siege lá em cima. Sinceramente não sei. Acho que a resposta é não. Eu quero meus canhões, na verdade. Vocês vêm pra cá. Menos você. Todos vocês vêm pra cá. Vamos pegar essa grana aqui. O que me instiga a comprar são as qualidades de vida que eles colocaram. Tá fazendo muita diferença mesmo, ou nem. Cara, eu... na minha opinião, tá. Na minha opinião, faz. É porque eu acabo não tendo muito costume de sempre estar olhando, né? Por exemplo, eu fui lá no LED olhar quantos exércitos Veneza tem. Mas, na verdade, você consegue ver quantos exércitos Veneza tem simplesmente clicando com o botão direito aqui em cima, né? Isso é uma das coisas... Isso aqui é maravilhoso, né? Isso é espetacular. Esse cara tá... free. Por quê? Não sei. É como se não tivesse Outraged Nations comigo, né? Deve ser isso. Sei lá. Jogo estranho. Próxima tech vai me dar o quê? 20% Province War Score. Uau. Definitivamente nós queremos isso. Eu poderia fazer paz com você. Cara, por que esse cara tá idle? Não faz sentido nenhum. Eu poderia fazer paz com você. Definitivamente eu nunca vou conseguir pegar isso aqui, né? Porque... ah, eu não posso te transformar no meu, meu vassalo. Que coisa. Isso aqui... End rivalry, não, end rivalry. Na verdade, eu quero um pouco de grana. E é isso. Warhap, perfeito. Deixa eu olhar se ele não tem alianças aqui que eu deveria estar cancelando. Não, não tem.
Ok, tchau, passar bem. Thank you. E 9 de prestígio ali, na maciota. Tranquilamente. Falando em 9 de prestígio, deixa eu dar uma olhada em qual missão que eu peguei aqui pros estados. Nenhuma? Sério? Ok. Porque eles estão extremamente felizes aqui, tá vendo, galera? Tá bom. Seria interessantíssimo conseguir roubar. Que isso? Sério? Já nasceu colonialismo? Nasceu onde? Sei lá, né? A gente olha. Já peguei toda a grana daqui? Ainda não. Ok. Usando bastante dinheiro. Perfeito. Onde você tá indo? Resolveu parar, hein? Vamos ver se eu consigo parar a siege dele. Ok, acho que eu peguei ele aqui. Não queria gastar manpower aqui, mas whatever. Esse cara deveria estar sofrendo mais, tá? Não vai ser stack wipe, fala sério. O cara rolou um mob aqui. What the fuck, man? Meu Deus, o cara me trucidou aqui. Fala sério. Deixa os ticks acontecerem. Essa seja aqui em algum momento vai acabar. Deixa eu consolidar de novo. Perfeito, ok. Tech administrativa. Na verdade eu não vou pegar. Eu prefiro pegar minha ideia de Province War Score. Não que eu vá utilizar isso agora, galera, mas simplesmente eu prefiro terminar isso aqui e depois voltar a pegar tecnologia administrativa. Tecnologia diplomática, perdão. Até porque isso aqui é exatamente 10% de desconto na tecnologia diplomática, né? Então, definitivamente vale a pena fazer isso, por enquanto. Em contrapartida, com o renascimento, com o nascimento do colonialismo, cada tecnologia agora vai ficar mais cara. O que significa... Cara, cadê o cara do Improve Relations, né? Fala sério. Eu vou tentar de novo, vai. Quem sabe aparece um cara. É que eu tenho que demitir esse cara aqui. Enquanto eu não demitir ele, não vai aparecer o outro. Basicamente funciona assim. E agora apareceu um cara de Spy Network nível 2, né? Pra me deixar mais feliz. Esse cara aqui tem 45 anos. Na verdade é uma mulher. Ok. Inventance. Aqui não mudou nada. Ok. Tratar de paz com alguém, ele mudou. Em teoria, as colisões eram pra estar diminuindo. Cara, eu não entendo, tá? Eu já melhorei a relação com todos os Outraged Nations. É sério isso? Tipo, é sério isso? Deixa eu colocar aqui on subjects e... aliados, maybe. Perfeito. Eu posso justificar guerras em você. Meio que quero. Se bem que eu acho que a próxima justificativa é cara. Não, ela é exatamente 35. Ok. Quero justificar aqui. Tanto faz. Pode ser aqui. E Regensburg tá aqui embaixo. Ainda falta um pouquinho pra eu conseguir fabricar. Perfeito. Mais cara de volta. Eu poderia justificar em Mainz. Tem alguns caras aqui pra justificar. Eu preciso justificar em você. Você não é freci... Não, você é freci, sim. Aqui. Nesse cara eu deveria justificar também. Deixa eu olhar. Simplesmente não dá. Deixa eu olhar uma coisa aqui. Eu acertei vocês todos como zona de interesse. Eu acho que eu vou justificar em Hess mesmo. Se bem que Hess tem uns aliados aqui que eu não gostaria de enfrentar. Por exemplo, Brandeburgo. Se bem que Brandeburgo tá em péssimos lençóis. Whatever. Vamos justificar aqui, vai. Quero ter justificativo em todo mundo aqui, caso seja necessário atacar esses caras. Isso aqui não cai, né? Isso aqui é infinito. 42 dias de siege, meu Deus do céu. Moldávia agora é vassalo da Hungria, ok? Me parece que a Polônia perdeu a guerra, certo? Não, a Polônia ganhou a guerra. Como que a Moldávia é vassalo da Hungria? What the fuck? Isso não faz muito sentido. Já volto, Aka. Tranquilo, meu querido.
Até acostumar, vai ser direto no LED. É, então. Tem isso. A gente acaba indo pro LED toda hora. Come on, guys. Derruba isso aqui. Não é tão difícil assim. Tem mais três aqui. No roll. Carlsberg contra Regis. Eventualmente eu vou te atacar. Tá, essa siege aqui acabou. Isso aqui não é um forte. Esse cara aqui seria um belíssimo vassalo. Deixa eu justificar aqui. Thank you. Chama esse cara de volta. Se eu fosse finalizar essa guerra com você sendo meu vassalo, quão chateado a galera ia ficar? Bem chateado, mas em 2 anos. Em 2 anos. Eu estaria tranquilo, eu acho. Mas eu vou ter que começar a fazer controle de colisão aqui, galera. Eu vou ter problemas com isso. Tá, isso aqui não vale a pena então ainda. Simplesmente não vale a pena. Vou trazer esses caras aqui pra cima. Eu vou encerrar a guerra com esse cara aqui. Simplesmente... Quero grana. Or reparations e... Sei lá. And bribery aqui. Mais 7 de prestígio. Eu nem preciso de tanto prestígio assim. Isso aqui também, perfeito. Deixa eu usar esse prestígio pra diminuir, por exemplo... Fazer blockade aqui, perfeito. E nós vamos finalizar essa guerra. Thank you. Perfeito, ok. Right away, eu vou pegar meus vassalos e habilitar Divert Trade. Tá. Right away. E esse cara aqui, eu provavelmente vou fazer uma paz simples também com ele. Simplesmente pegando grana. Humiliate, War Reparations, alguma coisa assim. Aparentemente eu vou ter que ir lá em cima fazer siege naquelas coisas lá em cima, senão o cara não vai se entregar. Tudo bem, né? Basicamente a gente tá gastando tempo aqui, galera. Eu tô tentando queimar colisão. É isso, não tem muito o que fazer, tá? Nossa colisão tá queimando até bem rápido. Nosso Aggressive Expansion tá queimando 3.4 por ano. E lembrando que eu não tô com cara do Improve Relations, né? Se eu conseguisse manter esse cara aqui, seria maravilhoso. Mas por enquanto ele é muito caro pra gente, né? Eu faria muita dívida pra manter esse cara do Improve Relations aqui, então tem isso. Okay. Ah, não tenho acesso a mais lá. Até lá eu não tenho acesso. Legal, com você eu já tenho acesso, certo? Você eu já tenho acesso. E eu vou pedir acesso pra Polônia. Minha brother. Ok, obrigado Polônia. E agora eu quero vir pra cá. Eu não consigo vir pra cá. Ah, isso aqui tá bloqueado. Ok. Que tal o Brandenburg então me dar acesso? Vocês podem subir. Brandenburg, me dá acesso aí, vai. Thank you, man. Quero passar longe desses caras aqui da Boêmia, esses rebeldes aqui. Ah, tem isso, né? Esses caras, quando eles estão em suporte, se estiver fora do negócio, eles não vêm, né? Eu tenho que ativar a siege pra eles andarem e fazer alguma coisa. Okay. Vou vir pra capital deles aqui. Para que os soldados deles não estejam aqui. Legal, ótima hora de aparecer a revolta. Na hora que eu tirei todos os meus soldados. Esse é um forte nível 3. É, os soldados desses caras não estão aqui. Pelo menos mal. Eu acho que ele vai atravessar isso aqui pra tentar contestar a capital dele. Estou com essa impressão. É, não. Não vem, não. Isso aqui vai ficar bloqueado. Ok. Deixa assim por enquanto. Não tem muito que eu possa fazer. O pior é que tem essa porcaria aqui acontecendo. Mendian Separatists. Quero...
renovar esse cara, com certeza. Gerar mais pontos. Já tem 50 anos. Holy cow. Hungria é uma great power. Ok. 366 desenvolvimento. Estamos quase lá, galera. Somos quase uma great power. Um líder militar me deixou, obviamente, o que eu estava usando. Obviamente que eu estava usando. Eu tô com 31 de Arm Tradition, boa. Olha isso, olha. Esses caras agressivos. Que isso, hein? Isso sim é ter vassalos agressivos. Olha só, galera. Cadê o stack wipe? Cadê? Vai lá. Seus inúteis. Galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado. Mais um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.